Bolívia. Um país onde a terra parece respirar mais fundo e cada montanha guarda a memória do mundo. Aqui, o silêncio tem peso, a altitude molda o tempo e a paisagem não se limita a ser vista. Ela é sentida na pele, nos pulmões, na alma. Entre o céu rarefeito dos Andes e a vastidão das planícies salgadas, a Bolívia revela um território em estado quase primordial. Um lugar onde civilizações antigas conversam com o vento, onde rituais ancestrais seguem vivos e onde a geografia não apenas define o espaço, mas também o espírito de quem o habita. Este é um país sem pressa. As cores são densas, os horizontes amplos, e a luz do sol desenha sombras profundas sobre desertos, lagos sagrados e cidades suspensas. A Bolívia não se explica facilmente. Ela se oferece aos poucos, como uma história contada em camadas, revelada passo a passo. Ao atravessar este território, não seguimos apenas estradas ou trilhas. Seguimos marcas deixadas pelo tempo, pela fé, pela natureza e pela resistência humana. Cada paisagem é um capítulo, cada silêncio é uma frase não dita, carregada de significado. E enquanto o vento percorre o altiplano, anunciando mudanças invisíveis, a jornada começa, conduzindo-nos a um lugar onde o céu toca a terra e a realidade parece refletir algo maior do que nós mesmos. Salar de Uyuni. Um oceano branco se estende até onde os olhos alcançam. O Salar de Uyuni não é apenas o maior deserto de sal do planeta. É um espaço onde a noção de distância se dissolve e o horizonte se torna uma linha imaginária. Sob o sol intenso,
O chão estala em padrões geométricos, como se a terra tivesse sido cuidadosamente esculpida à mão. Durante a estação das chuvas, uma fina lâmina de água cobre o sal e transforma o salar no maior espelho natural do mundo. O céu se reflete no solo, e a fronteira entre acima e abaixo desaparece. Caminhar aqui é como flutuar dentro de uma paisagem onírica, onde cada passo parece desafiar a lógica. Formado a partir de antigos lagos pré-históricos, o Uyuni guarda em seu subsolo uma das maiores reservas de lítio do planeta. Mas, na superfície, o que se impõe é o silêncio absoluto, interrompido apenas pelo vento e pelo som distante dos próprios pensamentos. E quando a luz muda lentamente, anunciando novos caminhos, o branco infinito se curva ao longe, conduzindo-nos para altitudes ainda mais extremas, onde uma cidade parece desafiar o próprio céu.
La Paz. Uma cidade suspensa no ar, encaixada em um imenso cânion andino. La Paz não se estende. Ela despenca pelas encostas, costurando casas, mercados e ruas íngremes em camadas sucessivas. Aqui, a altitude molda o fôlego e a luz do sol parece mais próxima, mais intensa, quase palpável. Entre edifícios simples e montanhas imponentes, a vida pulsa em ritmo próprio. Mulheres de saias rodadas caminham com passos firmes, carregando histórias ancestrais nos tecidos coloridos. O cheiro de alimentos frescos, incenso e terra seca se mistura no ar frio da manhã, criando uma identidade sensorial impossível de esquecer. La Paz é um encontro constante entre o ancestral e o cotidiano. Tradições indígenas convivem com o movimento urbano, e cada esquina revela um fragmento de resistência cultural. Do alto, a cidade parece um organismo vivo, respirando lentamente sob o olhar silencioso dos Andes. E quando o terreno começa a se transformar, deixando para trás o concreto e o burburinho humano, a paisagem se abre para formas inesperadas, como se o planeta estivesse experimentando novas geometrias. Valle de la Luna.
Esculpido pelo vento e pela chuva ao longo de milhares de anos, o Vale de la Luna parece um cenário fora da Terra. Colunas de argila e rocha se erguem em silêncio, formando um labirinto natural de sombras profundas e tons ocres. A cada passo, o relevo muda, criando a sensação de caminhar por um mundo em constante mutação. O solo frágil revela a força do tempo. Aqui, a erosão não destrói, ela cria. Cada forma carrega a assinatura invisível dos elementos, transformando o vale em um livro aberto sobre a paciência da natureza. O silêncio é interrompido apenas pelo vento, que atravessa as formações como um sussurro antigo. É um lugar que convida à contemplação, onde a paisagem fala sem palavras, lembrando o quanto o planeta pode ser estranho e belo ao mesmo tempo. E ao deixar esse território quase extraterrestre, o caminho segue em direção a águas sagradas, onde mitos e realidade se confundem desde o início da história andina.
Lago Titicaca. Em grande altitude, repousa um lago de águas profundas e azuladas, considerado sagrado há séculos. O Lago Titicaca não é apenas um corpo d'água, é um símbolo vivo. Segundo antigas crenças, foi aqui que nasceram o Sol e os primeiros povos andinos, dando origem a civilizações inteiras. As margens tranquilas abrigam comunidades que mantêm modos de vida quase inalterados pelo tempo. Barcos simples deslizam lentamente sobre a superfície serena, enquanto o reflexo do céu cria uma atmosfera de equilíbrio absoluto entre homem e natureza. O frio é constante, mas a luz é suave. O lago parece absorver sons e movimentos, impondo um ritmo calmo, quase meditativo. Cada ondulação carrega histórias transmitidas de geração em geração, preservadas pela memória coletiva.
E quando a terra firme volta a chamar, antigas pedras emergem no horizonte, revelando vestígios de uma civilização que floresceu muito antes dos impérios conhecidos. Tiwanaku. Blocos de pedra gigantescos repousam alinhados com precisão impressionante. Tiwanaku é um testemunho silencioso de uma civilização avançada, cuja influência se espalhou pelos Andes séculos antes do domínio Inca. Cada estrutura parece posicionada em diálogo direto com o céu e os astros. Portais monumentais e esculturas enigmáticas sugerem profundo conhecimento astronômico e espiritual. Aqui, arquitetura e cosmos se entrelaçam, revelando uma visão de mundo onde o ser humano fazia parte de um equilíbrio maior, regido pela natureza e pelo tempo. Caminhar entre essas ruínas é atravessar camadas de história ainda não totalmente compreendidas. O vento percorre os corredores de pedra como um guardião invisível, mantendo vivos os mistérios que resistem às explicações modernas. E à medida que o passado se dissolve no horizonte, a jornada segue rumo a territórios onde a vida selvagem reina soberana,
pulsando em diversidade extrema. Parque Nacional Madidi. Da altitude andina à floresta amazônica, o Parque Nacional Madidi abriga uma das maiores biodiversidades do planeta. Aqui, a vida se manifesta em incontáveis formas, cores e sons, criando um mosaico natural de complexidade extraordinária. Rios serpenteiam pela mata densa, refletindo a luz filtrada pelas copas das árvores. O ar é úmido, carregado de aromas vegetais, enquanto insetos, aves e mamíferos constroem uma sinfonia contínua, invisível aos olhos, mas constante aos sentidos. Este é um território onde o equilíbrio é frágil e poderoso ao mesmo tempo. Comunidades indígenas vivem em harmonia com o ambiente, preservando conhecimentos que atravessaram séculos sem se perder. E quando a floresta começa a se afastar, o relevo volta a subir, conduzindo-nos a uma cidade que nasceu do brilho metálico escondido nas entranhas da montanha. Potosí.
Aos pés de uma montanha rica em minerais, Potosí surgiu como um dos centros mais importantes do mundo colonial. O Cerro Rico forneceu prata suficiente para influenciar economias globais, moldando o destino de impérios distantes. As ruas estreitas guardam memórias de prosperidade e sofrimento. Igrejas imponentes e casarões históricos contrastam com o peso das histórias humanas ligadas à mineração, marcadas por esforço extremo e sacrifício. Aqui, a altitude e o passado caminham juntos. O ar rarefeito parece carregar ecos de vozes antigas, lembrando que cada riqueza extraída teve um custo profundo e duradouro. E seguindo adiante, o cenário muda novamente, revelando uma cidade mais suave, onde o tempo parece caminhar com delicadeza.
Sucre. Branca, elegante e serena, Sucre repousa entre colinas suaves. Suas construções coloniais refletem a luz com suavidade, criando uma atmosfera de calma e equilíbrio. É uma cidade onde a história se apresenta com leveza, sem imponência excessiva. Praças arborizadas e fachadas bem preservadas revelam o papel fundamental de Sucre na formação do país. Aqui, decisões históricas foram tomadas em silêncio, longe do tumulto, moldando os rumos da nação. O ritmo é tranquilo, quase contemplativo. A cidade convida à observação lenta, ao caminhar sem destino, permitindo que cada detalhe seja absorvido com atenção. E quando a paisagem volta a se tornar abrupta, uma estrada ousada se abre, conectando mundos opostos em poucos quilômetros. Estrada dos Yungas. Cortando montanhas íngremes, a Estrada dos Yungas liga o altiplano à floresta tropical. O caminho serpenteia por precipícios profundos, enquanto nuvens deslizam lentamente entre curvas estreitas
e paredes de rocha. A cada trecho, o clima muda, a vegetação se transforma e a paisagem se reinventa. O verde intenso surge de forma abrupta, substituindo o solo árido dos Andes por um ambiente úmido e vibrante. Mais do que uma estrada, este é um corredor de transição entre ecossistemas, onde a natureza demonstra sua capacidade de adaptação e contraste. E ao deixar para trás essa passagem dramática, o horizonte se eleva novamente, revelando um território dominado por vulcões e silêncio absoluto.
Parque Nacional Sajama. No extremo oeste do país, o Parque Nacional Sajama se estende em vastas planícies de altitude elevada. Vulcões adormecidos dominam a paisagem, com picos cobertos de neve que refletem a luz de forma quase etérea. Geysers liberam vapor da Terra, lembrando que o planeta permanece vivo sob a superfície. Lhamas e vicunhas atravessam o terreno com passos leves, integradas a um ambiente de beleza austera e poderosa. Aqui, o silêncio é profundo. A sensação é de estar diante de um mundo primordial, onde a presença humana é mínima e respeitosa.
E enquanto o vento percorre livremente esse território elevado, a jornada se prepara para se fechar, retornando à essência que une todas essas paisagens. A Bolívia não é apenas um país, é uma experiência sensorial profunda. Um território onde a geografia molda a cultura, o tempo se expande e cada paisagem carrega uma identidade própria, marcada pela resistência e pela harmonia com a natureza. Dos desertos de sal às florestas densas, das ruínas ancestrais às cidades suspensas, cada fragmento revela uma relação íntima entre o ser humano e o ambiente que o sustenta. Aqui, o passado não desapareceu. Ele continua presente, respirando em silêncio. Viajar pela Bolívia é aceitar o convite para desacelerar, observar e sentir. É compreender que nem tudo precisa ser explicado, apenas vivido. E quando o último horizonte se dissolve no ar rarefeito dos Andes, permanece a certeza de que algumas terras não se visitam apenas com os olhos. Elas permanecem dentro de nós, muito depois da jornada terminar.